Boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham no programa de hoje. O projeto Reconexão Periferias é uma iniciativa da Fundação Perseu Abramo, que existe há mais de 2 anos e tem três eixos temáticos principais: cultura, trabalho e violência. Conta hoje com mais de 800 organizações mapeadas na sua rede. Para acessar os materiais do projeto, basta entrar no site da Fundação Perseu Abramo. Esta série de programas é exibida quinzenalmente, sempre às terças-feiras, às 17 horas, e trata de temas relacionados à edição mensal da nossa revista Reconexão Periferias. As conversas ficam disponíveis no YouTube do PT e no Instagram do Reconexão. E hoje recebemos aqui no nosso programa o coordenador da Central de Lutas Populares, que é uma das entidades que compõe a coordenação do Grito dos Excluídos, Raimundo Bonfim. Bom dia, Raimundo, tudo bem? Bom dia, Rosa. Tudo bem? Apenas um reparo: é Central de Movimentos Populares e não Central de Lutas Populares. Ah, desculpe, então é isso. Não Entre é? os movimentos populares, a CMP, né? Então eu gostaria que você contasse um pouco como foi que você começou essa luta junto com a CMP, contasse um pouco da sua história na central. Muito bem, então. Como Rosa já me apresentou, o meu nome é Raimundo Bonfim. Eu sou piauiense, nasci no Piauí, uma cidade chamada São João da Serra, de cidade com 6 mil habitantes, a 150 quilômetros de Teresina, na divisa do Piauí com Ceará. Nasci em 1964, numa região de muita pobreza, né? Meus pais nunca tiveram terra, sempre trabalharam de meeiros, e uma família grande, 12, 13 irmãos, né? E na nos anos final dos anos 70, início dos anos 80, a situação de miséria, de desemprego na região, né? De exploração, era muito forte. E alternativa não, mas as pessoas, os jovens eram obrigados a saírem de suas terras, né, para virem para o Rio de Janeiro, ou São Paulo, né? Então eu vim, do Piauí com 18 anos. Eu cheguei em São Paulo em 19 de abril de 1982. Com 18 anos. Eu sou de janeiro de 1964. Então, quando eu fiz 18 anos, em 19 de janeiro de 1982, 19 de abril, eu cheguei em São Paulo para trabalhar. E a ideia naquele momento, naquela época, o sonho era trabalhar 1 ano, 2 anos, ganhar uns trocados e voltar para a terra natal, para sobreviver lá, voltar para a família. Assim como milhões de pessoas, eu já estou em São Paulo há 40 anos, né? Então, aqui eu morei em Cortiço, no centro de São Paulo. Trabalhei em construção civil, trabalhei em padaria e trabalhei também em metalúrgico de São Paulo, não no ABC, no de São Paulo, numa fábrica grande, uma siderúrgica Alipete, ali na Água Funda, na região sul de São Paulo, que divisa com o ABC. Era uma siderúrgica muito grande, chegou a ter 7 mil trabalhadores, entre diretos e indiretos. Bem, a minha participação, entrada no movimento, se deu o seguinte: o meu pai, ele gostava de ir nas assembleias do Sindicato dos Trabalhadores Rurais do município de São João da Serra, Piauí. E eu, pequeno, com 9, com 10, 11 anos, gostava de ir naquelas assembleias com ele, né? Tinha assembleia. Um tio meu, irmão da minha mãe, até chegou a ser vice-presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais lá do município de São João da Serra. Mas o meu pai era um associado e ele ia para buscar direitos, informação, tinha carteirinha de associado. Naquela época, para se aposentar, o sindicato tinha que atestar que os trabalhadores eram, né, de fato, trabalhadores rurais, para ter acesso à aposentadoria, enfim.
Então, eu gostava daquela movimentação, né, dos trabalhadores ali, reunidos em assembleia, enfim, gostava daquele agito, mas não tinha consciência, né, política. O meu pai sempre votou no MDB, que era o partido de oposição, lá na cidade, né? E tem até um fato interessante, que o meu pai chegou, como eu disse, ele nunca teve terra, sempre morou na terra dos outros, trabalhou de meieiro. Teve uma passagem que que a gente chamava assim, né? Os donos das terras queria obrigar o meu pai a votar no candidato a prefeito dele. E o meu pai se opôs, não aceitou, e ele saiu da terra, o meu pai, por conta disso, porque não aceitou o voto de cabresto do dono da terra em que ele morava. Foi daí, inclusive, uma das várias mudanças que nós fizemos. Eu não era nascido. Ele me conta essa história, meu pai. Então, mas isso não dá para dizer que eu tinha uma consciência política, e o meu pai também. O meu pai acho que tinha um senso muito muito grande de justiça, né? Porque e de autonomia, porque ele se recusou naquele ato. Não dá para dizer que meu pai era um homem de esquerda, assim, no sentido de falar, mas ele tinha essa liberdade, né? Bem, aí eu vim para São Paulo, como eu falei, trabalhei nessas várias atividades que eu falei, e morei no centro de São Paulo, em Cortiço, de 1900 até 1985, final de 1984, aqui na região central de São Paulo. Inclusive ali ao lado do Sindicato dos Bancários, morei ali perto do servidor público municipal. A gente que morava de Cortiço virava, ficava mudando de um lugar para outro. Aí eu trabalhei um tempinho numa lavanderia industrial e conheci a minha primeira companheira, que morava no Heliópolis, na favela do Heliópolis, a maior favela de São Paulo. E em 1985 eu me casei e fui morar na favela do Heliópolis. Chegando na favela do Heliópolis, tinha ali uma efervescência de movimentos, vias pastorais sociais, na teologia da libertação. O Heliópolis ali é muito próximo do ABC, então influência dos sindicatos metalúrgicos do ABC, o nascimento do Partido dos Trabalhadores, os diretórios funcionando fortemente, ligado com as periferias, com os territórios. E num determinado dia, eu estava lá no meu barraco, na favela do Heliópolis, passou uma liderança chamada Miguel Borges Leal, que já faleceu, que era o principal líder ali da favela do Heliópolis, ligado às pastorais e ao PT. E ele passava nas casas conversando, entrou conversando comigo, conversou um pouco comigo, falou: você podia ser representante da Rua Cônego Xavier, porque ele estava implementando ali uma metodologia de organizar a comissão dos moradores, que nem tinha associação constituída em 1985, mas ele usou uma metodologia de escolher representante de rua, poder representar o povo nas assembleias ali na favela do Heliópolis. Nessa época estava se lutando por água, por luz, estava se lutando ainda para que tinha uma luta ali dos moradores contra os grileiros, que se dizia o dono das terras e vendia, explorava o povo. Então, eu comecei a entrar no movimento a partir desse ato, que eu fui escolhido representante de rua, uma rua chamada Cônego Xavier. Foi eu e a dona Maria, que já faleceu, os dois representantes da Cônego Xavier. A cada 15 dias, a comissão de moradores da favela do Heliópolis fazia uma assembleia no sábado à tarde, com 2, 3, 4 mil pessoas, e a forma de organizar e de mobilizar representante de rua. Fazia assim aquelas filipetazinha naquela máquina no fundo de igreja. Você é jovem, não sei se você lembra disso, mas Não sou jovem, não. Eu lembro, sim. nas periferias, nas comunidades, a gente fazia uma filipetazinha simples, e rodava em mimeógrafo no fundo das igrejas. Ali no Helio tem a Igreja Santa Divina, que é conhecida, famosa, né, a Santa dos Endividados. E aí tinha os padres progressistas naquela época, o padre Dedini e outros,
Não só a gente fazia reuniões, aliás, eu morava a 300 metros da igreja, nessa rua Cone Xavier que eu te falei, que eu morava e fui escolhido para representar. E aí a gente rodava as filipetazinhas, convocando para a assembleia, a pauta da assembleia, e aí quem tinha essa capacidade de mobilizar era esse representante de rua, porque, imagina, eu morava na rua ali, a Dona Maria José, nós conhecíamos todo mundo ali da rua, sabia pelo nome, né? Eram os parentes ali. Então foi um processo muito rico. Foi aí que eu comecei a participar do movimento popular, digamos assim. Vi o movimento de bairro, que era a luta por melhorias para levar a luz, para levar água, para não deixar reentregar a posse, para lutar para levar urbanização do bairro, para levar equipamento de saúde, de creche, de educação, enfim, equipamentos sociais para o bairro. Isso data de 1986. O segundo semestre de 85, e foi onde eu comecei, de fato, a minha militância, então, ali na favela do Heliópolis. Jovem, portanto, com 21, 22 anos, né? E aí, quando eu chego na CMP, na Central de Movimentos Populares, em 1990, ali na região sudeste de São Paulo, que pega Ipiranga, Saúde, Vila Liviero, Parque Bristo, Jardim Maristela, toda aquela região ali, incluindo Heliópolis ali, né? Tinha uma pastoral da favela, que era muito forte, tinha essas associações de moradores, esses movimentos populares, tinha uma oposição metalúrgica forte na região, né? E tinha o Partido dos Trabalhadores, com seus núcleos, com seus diretórios. Era muito forte, assim como no Brasil inteiro, na cidade de São Paulo, era um período de muita organização popular. E essa região nossa aqui, que a gente chama de região sudeste da capital, alguns chamam sul, mas a gente chama sudeste, que ela fica ali, entre sul e a leste, né? A gente tinha articulação, chegamos a fazer dois encontros dos movimentos populares e sindicais da região sudeste, né, para debater a situação, para organizar, enfim, fazia muitas lutas, fazia atividades. E em fevereiro de 1990, mais precisamente dia 16 e 17 de 1990, um conjunto de militantes ali da região sudeste, não só do Heliópolis, mas de outras favelas, enfim, nós fomos convidados para ir no encontro estadual da Procentral de Movimentos Populares, em Piracicaba, São Paulo, na Igreja Metodista. Lembra a data até hoje, está gravada, 16 e 17 de fevereiro de 1990. Era o encontro da Procentral de Movimentos Populares do Estado de São Paulo. E fomos, acho que foi uns 10 delegados, né, da região sudeste. Dentre esses, eu estava entre esses 10. E, ao final desse encontro da Procentral de Movimentos Populares, lá em Piracicaba, eu e uma companheira chamada Cássia, que era ali mais da região do Simba Safares, ali da região da Saúde, fomos escolhidos para representar os movimentos populares da região Sudeste na Comissão Procentral de Movimentos Populares do Estado de São Paulo. Então, daí eu entro na Central de Movimentos Populares, e aí, por conta desses movimentos nossos da região Sudeste, tinha uma questão que era muito forte, que a gente tinha um entendimento de que, para além da gente dar conta da organização de base, da formação política, de fazer a mobilização, era muito importante a gente se articular, em redes, se articular em entidades de caráter mais geral. E foi aí que a gente apostou, a região Sudeste, várias lideranças da região Sudeste apostou e deliberou ajudar a construir o processo de fundação da Central de Movimentos Populares, porque até então era uma Central de Movimentos Populares, né? Assim como teve o movimento Procut, o movimento Pro PT,
teve também o movimento Pro Central de Movimentos Populares, que foi de 1989, quando se findou a ANAMP, que era a Articulação Nacional de Movimentos Populares e Sindicais. Então, de 1989 até 1993, esse período que foi o período da Pro Central de Movimentos Populares. Bem, para finalizar essa introdução, aí, desde então, eu já fui para o Congresso de Fundação da CMP, que foi 31 de outubro de 1993, em Belo Horizonte, com 1.000 delegados de todos os estados, movimento de mulheres, moradia, associação de moradores, crianças e adolescentes, saúde, movimento negro, enfim, vários movimentos populares. Nós fundamos a CMP em 1993, eu fiquei na direção nacional já naquela época, como eu era assim, uma liderança que estava, digamos, despontando, da favela do Heliópolis, então sempre o pessoal acabava achando que era importante eu compor esses espaços pela característica minha de ser uma liderança, digamos, de favela, liderança popular. E aí, desde então, eu passei por várias direção nacional. Nesse período inteiro, e quando eu vim do Piauí, eu só vim com 4 anos de ensino. E nesse período aí eu fui fazer ensino médio aqui em São Paulo e me formei em advogado. Sou advogado popular, formado aqui em São Paulo, né? No início dos anos 2000, já com 36, já com 39 anos, já há 40 anos que eu terminei minha faculdade. Então, a Central de Movimentos Populares, aí eu fiquei por vários momentos na executiva, na direção nacional da CMP, depois eu fiquei um tempo sem estar na direção nacional, me dediquei mais aqui à CMP do Estado de São Paulo, e em 2018 eu assumi a coordenação geral da CMP Nacional. Infelizmente, foi naquele mesmo dia que o presidente Lula foi para Curitiba, dia 7 de abril. O Lula foi para Curitiba, nós, inclusive, estávamos no congresso nosso ali na Escola Nacional Florestan Fernandes, nós suspendemos o congresso e viemos lá para os sindicatos metalúrgicos do ABC no dia 6, mas aí voltamos à noite, porque nós tínhamos que terminar o congresso, e no sábado, no dia 7 de abril, foi aquele fadídico dia que o presidente Lula foi para Curitiba, foi no mesmo dia que eu assumi a coordenação geral da CMP Nacional. Hoje nós estamos em 18 estados do Brasil, a Central de Movimentos Populares, portanto, faz, no ano que vem, completa 30 anos, ela tem como mote geral a luta por políticas públicas com participação popular, esse é o mote geral, mas o objetivo final dela é construir uma sociedade socialista e democrática, mas enquanto nós não avançamos para construir uma sociedade socialista e democrática, nós vamos contribuindo, articulando com os movimentos populares para lutarem por melhores condições de vida. A base da CMP é fortemente, acho que temos de uns 50% a 60% de grupos de sem-teto, grupos de moradia, né? Mas tem associações de moradores, muito, tem grupo de mulheres, grupo de economia solidária, grupo de criança e adolescente, movimento de saúde, né? Então, dependendo de cada estado, tem muita variedade na Central de Movimentos Populares. Inclusive, tem uma certa, como é que eu diria? Muita gente acha que é uma central de movimento de moradia. Isso é errado e não é correto. Eu acho que as pessoas fazem essa confusão por conta de que a principal base da Central de Movimentos Populares é a de moradia, mas não é uma central de moradia. O nome já diz, Central de Movimentos Populares. E a gente ganhou uma projeção maior a partir de 2016, por conta do advento do golpe, né, do movimento golpista, e ali nós, enquanto CMP, nós deliberamos que não tinha outra prioridade a não ser se articular junto a outros movimentos para fazer uma luta. Então, a partir de 2016, a gente ganhou uma projeção a partir das mobilizações de rua, né? Aí veio 16 contra o golpe, veio depois as lutas contra os retrocessos do Temer,
Aí, em 2021, nós demos um salto, porque a CMP, Central de Movimento Solar, em 2021, ao lado do MSTC, o MTST e da Uni, foram as três entidades que assumiram ali, de início, aquele movimento dos protestos de 2021, começando com 19 de maio. No primeiro momento, tinha até não tinha consenso entre a esquerda, o campo democrático popular, porque tinha aquela questão da vacina, o fique em casa. E a CMP, o MTST e a Uni foram as três entidades que fizeram um debate político junto à Frente Brasil Popular e Povo Sem Medo, de que não é possível a gente ficar em casa, o povo morrendo de fome, né, enquanto não tinha vacina, não tinha emprego, não tinha auxílio, e que não era possível porque só uma minoria estava ficando em casa isolada. A massa de trabalhadores e trabalhadoras estavam sobrevivendo, ou indo para os seus empregos, porque eram empregos que não podia parar a atividade, ou estavam saindo para se alimentar. Então, em 2021, aqueles seis grandes protestos, a CMP teve um papel extraordinário, fundamental, no sentido de fazer a defesa articular quando a gente iniciou aquela série de protestos em 2021. Então, essa é a CMP, e nós... E eu sei que você já vai enveredar nessa conversa. Nós compomos a coordenação do Grito dos Excluídos desde a sua primeira edição, em 1994. Aliás, eu não deixei de ajudar a construir e fui em todos os gritos. São 28 anos que todo 7 de setembro a Central de Movimentos Populares e eu particularmente participei de todos os gritos. Então, tem uma história, digamos, muito, muito vinculada ao grito dos excluídos e das excluídas. E você sabe que, no início do grito, a Aparecida do Norte reunia lá 200 mil pessoas. Depois isso foi diminuindo. Mas eu só fui duas vezes lá para o grito dos excluídos, cumprir tarefa pela CMP no 7 de setembro. Aos outros anos, todos foram aqui em São Paulo. No início, a gente fazia ali no Museu do Ipiranga, até cerca de uns 14 anos, por aí, não sei exato, a gente fazia o grito, porque antes ia todo mundo se deslocava para Aparecida, né? E aí fazia um grito aqui em São Paulo, mas o grito de São Paulo não era muito grande, aí chegou um momento que a gente avaliou que era importante manter o grito na Aparecida e espalhado no Brasil inteiro, obviamente, mas no caso da capital de São Paulo, aí a gente consolidou o grito muito forte aqui no Museu do Ipiranga, mas depois a gente deixou de fazer no Museu do Ipiranga. A Central de Movimentos Populares passou a construir um grito, acho que faz uns 10 anos, ali na Praça Concentração na Paulista, ali na Praça Oswaldo Cruz, e descia até o Monumento das Bandeiras, ali perto da Assembleia Legislativa de São Paulo, descia a Brigadeiro Luiz Antônio. Chegamos a reunir 10, 15 mil pessoas nesse grito dos excluídos, coordenado pela CMP, mas também com a participação da Marcha Mundial de Mulheres, outros grupos, sindicatos, enfim. No ano passado, nós não realizamos o grito lá na Paulista, por conta daquele imbróglio que o governador Dória cedeu à Paulista para aquele ato golpista do Bolsonaro, e nós fizemos, inclusive, uma briga na Justiça, não sei se você lembra, para fazermos o nosso grito no Vale do Anhangabaú. Foi o primeiro grande ato no Vale do Anhangabaú após a sua reforma. Foi no dia 7 de setembro de 2021, onde a gente reuniu ali mais de 20 mil pessoas no Vale do Anhangabaú, no Grito dos Excluídos 2021. Este ano, nós acordamos de que a gente não ia ficar nessa briga para ir para Paulista ou não, e nós nos somaremos, os movimentos populares estarão somados no Grito dos Excluídos ali em frente à Catedral da Sé, às 9 horas, no próximo dia 7. É isso. Desculpa, eu falo muito. Ah, que isso, Raimundo. A sua história é incrível. Aliás, a sua história de vida se confunde com a história da Central e do próprio Grito dos Excluídos, né? Foi tudo se construindo ao mesmo tempo, a sua história e a desses movimentos. Agora, eu queria fazer uma pergunta sobre o Grito desse ano. Particularmente nesse ano, né, que é o bicentenário, se ele tem um significado especial, como é que vocês estão pensando esse ato?
O bicentenário da independência, desculpa, eu não fiz a pergunta correta. É um bicentenário de uma falsa independência, na verdade, né, do Brasil. Então, o que que vocês estão pensando para esse ano? Também é um período eleitoral, né? Qual é a tarefa dos movimentos populares nesse período? Nós estamos vivendo um episódio tão triste da história do Brasil. Muito bem, são três questões que você coloca que são muito importantes. A primeira, a questão diferencial desse grito, né? É que ele se realiza, então, no âmbito de 200 anos da chamada independência, entre aspas, do Brasil. Né? Inclusive, uma das indagações nossa é qual independência? Né? Porque a gente continua, os governos, sobretudo o governo que aí está, continua abdicando da nossa soberania nacional, né? E mais do que isso, independência para nós significa que o povo brasileiro tenha condições de decidir os próprios destinos. E decidir os seus próprios destinos passa também por incidir em quais prioridades o povo faz com as suas riquezas, né? Então, a independência com o povo passando fome, desempregado, com violência, com racismo, com machismo, com homofobia, com matando os povos indígenas, destruindo o meio ambiente, né? Assassinando a nossa juventude preta e periférica, que independência é essa? Né? Então, esses 200 anos para nós, a gente coloca então esse questionamento, que, infelizmente, passado 200 anos, a gente não dá para dizer que nós temos uma independência acabada, finalizada. Ela ainda está em processo de construção. Então, nós levaremos para os nossos debates, para os nossos atos, para nossas atividades, essa reflexão de qual independência nós temos nesse momento e de qual independência nós queremos construir. Um outro elemento que nos dá motivo para realizar o Grito dos Excluídos é de que nós estamos vivendo, o nome já diz, Grito dos Excluídos. Então, nós estamos num ano, né, de que é mais um ano dentre os últimos, de uma situação gravíssima do ponto de vista da exclusão social. 33 milhões de pessoas passando fome. O Brasil, que tinha saído do mapa da fome com os governos Lula e Dilma, voltou com o golpe de 2016 a figurar no mapa da fome. Um país que é o terceiro produtor de alimentos do mundo, tem 33 milhões de pessoas passando fome, pessoas nas filas de açougue pegando ossos, disputando o resto de comida em carro de lixo, as pessoas perambulando pelas ruas desse país sem ter alternativa de moradia por conta do desemprego. Então, este ano, a crise, o desemprego, né? A crise social nos dá motivo para manter esse grito dos excluídos. Veja que mesmo durante os governos Lula e Dilma, onde a gente gerou milhões de empregos, incluiu, né? Teve um processo de inclusão social muito grande, a adoção de políticas públicas, nós mantivemos o grito dos excluídos. Com muito mais razão, nós mantemos, né, o grito dos excluídos diante do governo, da tragédia que aí está. E é um grito dos excluídos, que aí é esse terceiro elemento, que ele se realiza no âmbito do processo eleitoral, né? Então, também levar essa mensagem para o grito dos excluídos, essa mensagem de esperança, que é possível superar esse governo que aí está, que é necessário superar esse governo que aí está, para poder ter um governo democrático e popular que possa voltar a pensar no crescimento econômico, geração de renda, distribuição da riqueza, voltar a investimentos, né? Inclusive, nesse tema, porque nós organizamos os movimentos populares e as pastorais sociais, e a gente debate muito esse tema que o Papa Francisco falou, né, que é trabalho, terra e teto, né, que são três questões fundamentais para a sobrevivência de qualquer ser humano.
Obviamente que a gente precisa de saúde, precisa de educação, precisa de cultura, precisa de lazer, né? Mas trabalho, terra e teto são três questões indispensáveis na vida de qualquer ser humano. Então, e nesse processo eleitoral, nós temos um desafio, porque muita gente está com as atenções voltadas, e com razão, para o processo eleitoral. E nós também, dos movimentos populares, estamos super engajados, né? Inclusive, eu componho a Coordenação Nacional de Mobilização da campanha do Lula, né? Tem um GT de mobilização nacional, então estamos com muitas tarefas. Mas, mesmo sem descuidar do processo eleitoral, nós estamos dispondo um tempo da nossa militância, né? Dedicado a construir o grito dos excluídos e excluídas no 7 de setembro. Diferente de 2021, porque em 2021 a campanha Fora Bolsonaro decidiu, deliberou, se somar o grito e fazer ali um contraponto por conta daquele grito dos excluídos golpista que o Bolsonaro e o bolsonarismo organizou no dia 7 de setembro de 2021. Nós potencializamos o grito porque era muito importante fazer um contraponto. Este ano, nós avaliamos, refletimos e achamos que não era muito adequado, digamos assim, fazer o que alguns chamam de uma medição de força, porque, inclusive, o bolsonarismo trabalha com a violência, trabalha com medo, né? E nós falamos, nós não vamos entrar nessa de disputar número de pessoas, quem mobiliza mais no dia 7, vamos construir o nosso dia 7 de setembro, tanto o grito excluído, assim como a gente vem construindo nos últimos 28 anos, vamos fazer as nossas procissões, vamos fazer as nossas atos ecumênicos, as missas, os cultos, vamos fazer nossas marchas, nossos atos, mas não vamos dispensar energia para tentar fazer um contraponto com o bolsonarismo dia 7, até porque para eles será um dia golpista, será um dia D para eles, que eles estão desesperados, na iminência de uma derrota, e nós estamos, na verdade, num processo que não se trata apenas de você jogar as fichas, todas as fichas num só dia, né? Inclusive, a coordenação da campanha do presidente Lula está orientando a fazer mobilizações em defesa da democracia, dos direitos, pela paz, contra a violência, contra a desigualdade social, no dia 10, que é um sábado, 3 dias depois. Então, mas isso é uma questão, inclusive, que a campanha tá orientando, mas que os movimentos populares também terão um papel fundamental na construção do dia 10. Mas o dia 7 de setembro próximo será, então, esse dia de levar esse tema, esse questionamento sobre qual é a nossa qual a independência que nós temos e a questão do desemprego, da fome, da miséria, né? Da exclusão social, que infelizmente estava no processo estávamos dando passos, né? Com os governos democráticos populares, e com o golpe de 2016 a gente retrocedeu, e muito, do ponto de vista da inclusão social, do emprego, da perspectiva, da participação popular. Então, é um grito dos excluídos que será realizado, marcado por esses elementos. 200 anos dessa independência não acabada, né, e não satisfeita para nós, é um grito dos excluídos realizado num ano no qual se aumenta desemprego, a fome, a miséria, e é um ano também, e é um momento também de esperança, da possibilidade da gente derrotar esse projeto de morte nas urnas em 2 de outubro, portanto, abrir perspectiva de restabelecer a democracia, a soberania nacional, retomar um processo de desenvolvimento econômico com distribuição de riqueza, voltar a investir nas políticas públicas, urbanas, de infraestrutura, voltar a apostar na participação popular, nas conferências, nos conselhos, respeitar o meio ambiente, estancar essa política machista, racista, homofóbica, que é institucionalizada pelo governo que aí está. Então, nós realizaremos
esse Grito dos Excluídos, 28ª edição, marcado por esses três elementos. Muito obrigada, Raimundo, por toda essa explicação. É muito interessante toda essa história que você contou, tanto da Central quanto do Grito dos Excluídos. Eu queria, então, chegamos aqui ao final, né, do nosso programa. Eu gostaria de agradecer muito por você ter aceitado o nosso convite. E eu queria pedir para você falar coisas que você considera importantes, que ainda não foram ditas, e também repetir o horário e local do Grito dos Excluídos desse ano aqui em São Paulo, para convidar as pessoas que nos acompanham a participar desse ato, que certamente será muito forte e muito bonito. Aí, Rosa, eu fico muito grato pelo convite. As agendas nossas estão bastante agitadas, mas, obviamente, quando você me fez o convite para conversar aqui, aceitei de pronto. E é muito bom conversar, porque a gente precisa fortalecer esses nossos instrumentos. Conexão Periferia é um trabalho importante que a Fundação Perseu Abramo desenvolve. E eu julgo e dou muita prioridade a esses espaços, né, de pesquisa, de reflexão. Por isso, aqui estou aqui conversando com você. Eu acho que é isso. O papel dos movimentos populares, e aí inserido nisso o Grito dos Excluídos e Excluída, a Central de Movimentos Populares e outros movimentos, é muito importante, fundamental, né? Porque, inclusive, nós sofremos um processo de criminalização desse governo que aí está, né? Atuação das lideranças populares, lutadores pelos direitos humanos, pelos direitos sociais. Mas vejo, qualquer pessoa que nos escuta, que nos assiste, que nos vê, se parar um pouquinho, vai perceber que na sua cidade tem alguma conquista, algum equipamento social, cultural, melhoria de condição de vida, que foi fruto da luta do movimento popular, de uma associação de moradores, do movimento de saúde que conquistou um posto de saúde, de uma creche que foi conquistada por um grupo de mulheres, de um centro cultural que foi conquistado pela luta de quem trabalha na área da cultura. Então, há uma enorme contribuição dos movimentos populares nessa gama de serviços públicos, equipamentos sociais que são espalhados pelo Brasil inteiro, especialmente nos bairros das periferias. Eu olho para o Heliópolis, quando eu comecei a participar do movimento popular no Heliópolis, o que era para o Heliópolis, e olho hoje, e eu vejo as conquistas que nós tivemos. Eu posso estender isso para todos os bairros, para todos os territórios do Brasil, nas cidades, onde as pessoas, através de movimento popular, e não foi o movimento sindical, o movimento sindical luta a partir das suas categorias por melhores condições de vida, condições de trabalho e salarial. Mas quem luta e quem conquista melhorias reais para a população lá no bairro, no território, são os movimentos populares. É o Sem Teto, é a Associação de Moradores, é o Grupo de Cultura, é o Grupo de Mulheres, é o Movimento de Saúde, é o Movimento de Educação Popular, é o Movimento de Jovem, né? Então, isso é fundamental, a importância que tem os movimentos populares. Nesse sentido, eu queria mencionar dessa importância das pessoas ter esse entendimento do papel importante dos movimentos populares na conquista de melhores condições de vida. E eu termino esse papo, esse dedo de prosa com vocês, Rosa, muito animado. Estou animado, mas, ao mesmo tempo, preocupado. A gente não tem que achar que a gente já venceu as eleições do 2 de outubro, né? O outro lado está espalhando muitas mentiras, né? E eles não têm escrúpulo, eles vão até o limite. E é por isso que nós, além de construirmos o dia 7 de setembro, nós somaremos com a campanha do presidente Lula no dia 10, para poder, inclusive, fazer um contraponto na defesa da democracia e nos direitos. Para quem nos assiste, terá gritos, atividades variadas pelo Brasil inteiro, né, no dia 7 de setembro, alguns no período da manhã, outros no início da tarde, outros no final da tardezinha. Em São Paulo, na capital de São Paulo,
a gente unificou o grito dos excluídos, porque sempre tinha dois na Catedral da Sé e um outro lá na Paulista, que a CMP liderava. Esse ano a gente somou, então terá um grito unitário, uma concentração às 9 horas em frente à Catedral da Sé. A partir das 8 horas terá um ato ecumênico dentro da catedral, lá da igreja, mas nós estamos convocando os movimentos populares, as pessoas que defendem a democracia, que estão indignadas com a injustiça, com a exclusão social, né? que defende um país democrático, soberano e popular e com inclusão social, para nos somares. Então, faço aqui um convite, dia 7, a partir das 9 horas, em frente à Catedral da Sé. Não terá caminhada, então terá um ato ecumênico dentro da igreja, depois terá um carro de som ali em frente à Catedral da Sé, onde faremos ali um processo de reflexão, também vai ter um momento de distribuir marmitex, café para a população em situação de rua, que infelizmente tem aumentado muito no nosso país, mas especialmente na cidade de São Paulo, o número de pessoas e famílias inteiras que perderam o seu emprego, perambulando pelas ruas nesse frio, sem ter o que comer, sem ter onde morar. Então, também terá uma ação solidária ali no ato em frente à Catedral da Sé. Convido todos e todas, independente de participar ou não de movimentos populares, de pastorais sociais, que compareçam, nos some lá e vamos estar juntos nesse dia para mostrar a nossa indignação e a nossa solidariedade para com aqueles que estão sofrendo muito mais com essa crise econômica e social, culpa do capitalismo, mas também culpa desse governo de plantão que jogou o nosso país nessa situação de abismo social que nós nos encontramos. Então, obrigado, muito grato pelo convite, Olga. Eu é que agradeço, Raimundo, agradeço também a todas e todos que nos acompanharam até aqui. E o programa Reconexão Periferias vai ficando por aqui. Tchau, tchau, até a próxima. E boa sorte lá no ato. Obrigado.